Boa tarde, meus amores. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, mais uma vez, estão aqui para gravar esse vídeo. Primeiramente, agradecer nosso Senhor. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade de gravar mais esse vídeo. E agradecer a todos vocês. Um grande beijo a todos. Estou muito feliz com tudo, meus amores. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Nós vamos fazer o quê, Sarinha? Nós vamos fazer uma receitinha que é bolinho tareco de fubá de frigideira, pronto em 5 minutos, sem trigo, sem leite de vaca, sem leite de coco, sem nenhum leite. É um bolinho muito delicioso e fácil. Não é isso, mãe? É uma ótima opção para o café da manhã, o café da tarde, o café da noite, o lanche. Não é isso, mãe? Isso mesmo, pessoal. A gente vai compartilhar com vocês uma receitinha prática, fácil, rápida e econômica e muito. Então Saborosa. vamos começar, né, Sarinha? Sim. Para essa receitinha a gente vai precisar de quê, Sarinha? De apenas um ovo, 6 colheres de fubá, 50 ml de óleo, 2 colheres de açúcar e 1 colher de fermento. Apenas isso, não é isso, mãe? Isso mesmo. Então vamos começar essa dessa de receita? Vamos lá. Então, pessoal, começando essa receita, a gente pegou uma vasilha e o primeiro passo a gente vai colocar o quê, Sarinha, As aqui? 6 colheres de fubá e vamos colocar 100 ml de água, que eu tinha esquecido de falar que é para hidratar um pouco o fubá. Aí, pessoal, a gente vai deixar aqui hidratando enquanto a gente vai para outra etapa dessa receitinha. Então, vamos lá. Deixei aqui hidratando. Vou pegar uma vasilha e aqui a gente vai começar colocando. Vamos quebrar apenas um ovo. Pegar o fouet e aqui a gente já vai colocar também. 2 colheres de açúcar. E vamos bater esse ovo no açúcar, bem batidinho. Agora a gente vai colocar 50 ml de óleo. Agora a gente vai colocar o fubá que a gente tinha deixado aqui hidratando, pessoal. Uma receitinha que pode ser seu lanche, seu café da manhã ou então sua janta. Você que gosta de receitinha de fubá, faça essa receitinha que vai lhe deixar bem saciado. Agora você mistura com fouet até desmanchar todos os gruminhos. E agora a gente vai colocar o último ingrediente Que é 1 colher de fermento. e misturar mais um pouco. Aí você mistura até desmanchar esses gruminhos. O ponto certo é esse. Agora a gente vai pegar aqui a frigideira e já já a gente volta. Então, pessoal, a gente pegou uma frigideira, a gente untou. Você unta com manteiga, margarina, com óleo, com azeite. Agora que a gente pegou, ó, a nossa receitinha, peguei uma colher. E agora a gente vai colocar aqui umas colheradas. Vamos colocar umas três, umas quatro. Quatro colheradas. Agora eu vou levar para a boca do fogão, vou tampar, vou deixar o fogo bem baixinho e já já a gente volta mostrando como está ficando essa delícia de receita. Então, até já, pessoal. Então, pessoal, voltando, já ficou pronto. Pessoal, fica pronto bem rapidinho. Menos de 5 minutos já fica pronto. Você deixa o fogo bem baixinho e tampa. Olha como fica. Aí você vira de um lado para o outro. Quando você vê que já está consistente, você vira de um lado para o outro. O meu já ficou pronto os dois lados, como vocês estão vendo. Pessoal, rendeu essa quantidade aqui, tá, pessoal? Já fiz todos. Agora a gente vai colocar no prato para mostrar o resultado final para todos vocês. Então, vamos lá, pessoal. Então, pessoal, voltando, a gente colocou nessa frigideira. Olha como ficou. E aí, tão servido com cafezinho quente, pessoal. É tudo de bom. Agora a gente vai abrir esse. Enquanto eu abro, eu queria pedir o quê, Sarinha? Para você não esquecer de deixar o seu like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, ativar o sininho para receber as notificações, compartilhar essa receitinha nas suas redes sociais e deixar um comentário do que você achou.
E agora, olha pessoal, como estão lindos! E agora chegou o melhor momento que eu vou provar um pedaço e dizer o que eu achei! Que delícia, pessoal! Está muito delicioso! Ficou muito macio, pessoal! Está uma delícia, pessoal! Façam, que com certeza vocês vão gostar muito! Eu gostei muito, não é isso, mãe? Isso mesmo, meus amores. Então é isso, a gente vai finalizar por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado e muito obrigado por vocês assistirem esse vídeo. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Que Deus abençoe a todos. Pessoal, ficou com sabor de bolo de milho. Tá uma delícia. Uma pitadinha de sal, eu acho que dá até mais um realce de sal, se vocês quiserem colocar. Não é isso, mãe? Isso mesmo, um cafezinho quente, pessoal. É tudo de bom. Então é isso, a gente vai finalizar por aqui. Onde vai chegar nesse vídeo, que o Senhor venha colocar a paz, o amor, a união em teu coração. Um grande beijo, até o nosso próximo vídeo. E tchau! Tchau!